Você encontra canecas térmicas, adesivos e camisetas estampadas da sua distribuição Linux favorita e muito mais na Dio Store. Acesse www.diostore.com.br. Fala, cambada, beleza? Pois é, eu ia escrever um artigo porque não estava com ânimo para fazer um vídeo, mas ó nós aqui, outra vez. Como vocês sabem, essa é uma retrospectiva Linux que eu quis fazer, assim como eu fiz no blog no ano passado. Eu vou deixar claro de que eu vou colocar somente as notícias que eu achei interessante, então se você tiver alguma notícia que viu, gostou e por fim eu não comentei, eu deixo esse espaço aberto para você deixar nos comentários, beleza? Vamos para a primeira. Esse ano teve o lançamento do kernel 4.0. Quando foi lançado o kernel 3.19, Linus lançou a campanha para votar e decidir assim se iria continuar como kernel 3.20 ou kernel 4.0. A intenção é reduzir a quantidade de números em cada lançamento. Aprende essa, viu, Google? Daí foi publicada uma notícia do pessoal temer a Skynet, que a Skynet no caso estaria próxima com o lançamento dessa versão do kernel por ter questões de recursos com inteligência artificial e coisas assim. Linus afirmou que não está nem ligando para essas questões de robótica, ele quer mesmo é que o Linux chegue com força aos desktops. Nessa do lançamento do kernel 4.0 em diante, foi encontrado um bug no kernel 4.0 e no 4.1 em relação ao uso de RAID com XT4, que não deixaram previsão para o lançamento dessa correção. Pouco antes desse lançamento, teve também o patch chamado Code of Conflict, ou seja, Código de Conflito, que o mantenedor Greg Kroah-Hartman publicou, em que 60 desenvolvedores tiveram que assinar aceitando as diretrizes para o desenvolvimento do kernel. Vale lembrar também que esse ano o Linux completou 24 anos, exatamente no dia 25 de agosto, que é a data de aniversário do sistema. Bom, em meio disso tudo, teve a saída da Sarah Sharp, que não bastando somente ela sair, mas teve também a saída de Matt Garrett, que criou um fork do Linux, em que ele aplica um patch em seu fork, seguindo algumas instruções de segurança do BSD. O cara cria um fork para aplicar um patch. Bom, direito dele, né? E eu não poderia deixar de mencionar que Linux está presente em, digamos, 97,2% dos supercomputadores do mundo. Isso de 486 dos top 500 supercomputadores. Bom, esse ano Linux completou no dia 28 de dezembro 45 anos. A Bloomberg escreveu até um artigo a respeito do futuro do Linux sem o seu criador. E Linux chega até a afirmar que não tem planos exatos para o Linux se ele vier a morrer. Vale lembrar mais uma coisa. Se lembra que na retrospectiva do ano passado eu mencionei que Linus é pai de 3 filhas e a esposa dele é faixa preta, 7 vezes campeã finlandesa, e ainda foi lhe feita uma pergunta na Debian Conf de Portland 2014. I have a question. What happens, cast your mind a few years forward from now, one of your kids comes to you and says, "Daddy, I want to be a kernel hacker." What are you going to say to them? I'm going to say, hallelujah, because it's not going to happen, right? Pois é, esse ano sua filha mais velha, Patrícia, se inscreveu para o curso de computação na Universidade de Duke. A gata é defensora do movimento feminista na computação e faz publicações técnicas internas para Puppet Labs. É isso aí, sogrão, parabéns, hein? Esse ano teve também o lançamento do tão esperado e polêmico Debian 8, codinome Jesse. Tá, e você deve estar me perguntando por que polêmico. Polêmico por causa do systemd, que muita gente anda especulando. A equipe do Debian anunciou também que deixará o suporte ao Linux Standard Base. Foi anunciado no site Friction o suporte a versões LTS, em que indivíduos e empresas continuarão o suporte aos lançamentos da distro após a equipe de segurança tiver encerrado as suas funções. Teve nesses últimos dias também a melhora do desempenho do gerenciador de pacotes APT. O desenvolvedor Julian Andrews Cloud fez melhoras significativas ao aumento de velocidade de atualizações incrementais. Sua otimização teve um rendimento de 10 vezes o desempenho comparado à versão antiga. E teve mais algumas melhoras. Julian ainda explora outras áreas para melhorar ainda mais o desempenho das atualizações do APT.
Eu quero mencionar também que no dia 30 foi anunciado que Ian Murdock, o criador do Debian, veio a falecer. As razões ainda não são divulgadas, mas eu lembro de ter chegado a ler no Twitter que ele havia mencionado que ia cometer suicídio. É um ponto muito triste para todos nós que gostamos, inclusive, da distribuição em que ele é a pessoa que deu origem. O Ubuntu causa polêmica no Festival de Instalação de Software Livre. Bom, o ano passado a Microsoft afirma amar o Linux, e esse ano ela se torna, digamos, open source, passa a contribuir com o desenvolvimento do Linux e com outros projetos open source, como o LLVM, para que o .NET passe a ser baseado nele, e contribui também com o projeto OpenSSL. A intenção disso é exatamente ela mesma poder usufruir de tudo isso. Na real, eu não acho que ela está errada fazendo isso. Tem mais notícias sobre o assunto. Por exemplo, ela abre o código-fonte de algumas de suas principais tecnologias, incluindo o .NET e Visual Studio, ambas sob licença MIT Open Source License. Desenvolve seu próprio sistema baseado em Linux para o uso do Azure Cloud e ainda cria certificação Azure em parceria com a Linux Foundation. A Apple também disponibilizou a linguagem Swift para o Linux, além da Microsoft, digamos, se tornar open source, e a Apple disponibilizar a linguagem para o Linux. Outras empresas também se tornaram open source, como a Fujitsu, a AMD entrou no embalo também, e o quartel-general do governo de comunicações, que é a Organização de Inteligência de Segurança Britânica, disponibilizou seu framework no GitHub sob licença Apache. Teve o fim do Firefox OS, que me deixou até desanimado com isso também, porque era um sistema que eu achava muito interessante, mas vai entender a vida. E finalizando com o lançamento do LibreOffice, que quando foi lançado a versão 4.4.4, a Eliane chegou a publicar em sua página pessoal no Face e no Google+, o codinome dos ícones da próxima versão, que seria a versão 5.0. Os ícones receberam o codinome de Breeze. Fora isso, o LibreOffice 5.0 permite a geração de PDF com autoridade certificadora de tempo. No Brasil, a primeira e a única até o momento que é autoridade certificadora é a Caixa Econômica Federal. Bom, aproveitem também para baixar o calendário LibreOffice 2016 que a Eliane Domingues disponibilizou, beleza? Bom, é isso. Eu quero finalizar agradecendo a uma galera. Ao Jonathan Simeone, ao Mano Kiewer, ao Luiz Felipe e ao Jean Hanush, que vem remando comigo nessa jornada. Ninguém vive sozinho. Ao Júnior Freire, do canal Tuxter Games, que, digamos, ele desenvolve tutoriais para instalar games para você poder jogar no Linux. Ao Thales Mendonça, grande escritor de livros de Linux. Ao Mr. Burns, também conhecido como Anderson. Não, quer dizer, eu acho que eu inverti a fala. Mas enfim, do Nerdcorp, ao pessoal do Boteco Open Source, que resolveram unir forças para compartilhar conhecimento, ao Gabriel Manson, que vem me dando uma força também no material caixa de ferramenta do Unix, e é o responsável pelo logo que tem no canal e no blog hoje em dia, ao Tech Radar, ao Ubunters, ao SDK Linux IDB, ao Linux na Veia, ao Biblioteca Linux, ao do Zero Linux, ao Seja Livre Distrito Federal, ao blog Map Forum e à loja Imago Brinquedos por firmar essa parceria com o canal e o blog Toca do Tux. E por fim, agradecer a vocês por terem apoiado a nossa iniciativa de até hoje manter os projetos de compartilhar conhecimento, porque conhecimento é para ser compartilhado e não ocultado. É isso aí, eu desejo um feliz ano novo para todo mundo e até o ano que vem. Fui!